I don't mind. Just wanna rock you, girl. I'll have whatever you have. Come on, let's give it a whirl. See, I've been watching you. I like the way you move. So go ahead, girl, just do that ass shaking thing you do. So you grab the girls and you grab a couple more, and you all can meet me in the middle of a course. So the air is thick, it's smelling right. So you pass to the left and you sail to the right. Don't be so quick to walk away. Dance with me. I wanna rock your body. Please stay. Dance with me. You don't have to admit you walk away. Dance with me. Just let me rock you to the break of day. Dance with me. I don't mean no harm. Just wanna rock you, girl. You can move, but be calm. See, it appears to me you like the way I move. I tell you what I'm gonna do. Pull you close and share my groove. So you grab your girls and you grab a couple more, and you all can meet me in the middle of a floor. So the air is thick, it's smelling right. So you pass to the left and you sail to the right. Don't be so quick to walk away. Dance with me. I wanna rock your body. Please stay. Dance with me. You don't have to admit you. E hoje o programa Cidade Viva é gravado aqui da SCA, Ambientes Planejados, e aqui ao fundo nós temos já o nosso convidado da próxima receita que você vai ver no programa que vem. É uma cotonomura, que vai fazer um filé mignon ao molho de sukiyaki. É isso aí. É isso, Makoto? Programa que vem, não percam, hein? Enquanto isso, a gente grava as cabeças deste programa que você acompanha pela TV, no canal 10 ou no canal 27, né? Programa Cidade Viva, né? Nesses dois canais. E também 24 horas na internet. Tá aí, ó, www.cidadeviva.com.br. E tem mais cruzeiro, tem o filé, ó, raspinha de tacho das matérias do cruzeiro. É, a gente tem um passeio por Ilhéus, na Bahia, e uma receita que a minha amiga Elis Bitarães, que foi com a gente no cruzeiro, né, acompanhou lá em Salvador. Então tá bom, direto pra Bahia, agora no cruzeiro do Cidade Viva. Logo que a gente chega aqui no centrinho de Ilhéus, olha a recepção aqui. Diz ele, esse artesão, esse artista aqui de Ilhéus, que é o maior chapéu do mundo.
Como é que você sabe que é o maior chapéu do mundo? Porque eu já pesquisei na internet, e onde tem um é em Iutu. Mas no Iutu onde tem é de cimento, não é de fibra de dendê. De cimento, de chapéu? Cimento. Aí não dá pra vestir. Ela é uma estalta, com um chapéu de cimento, que tem 1,80m. Esse tem 3,85m. 2.885 taliscas de dendê. 2 meses e 28 dias de trabalho. Pesa mais ou menos uns 25 a 30 quilos. Caramba, esse aqui eu criei por isso? Pequeno, pra desfilar o carnaval. E desse pequeno acabei criando esse aqui, que virou a atração principal da nossa cidade de Ilhéus. Ah, começou com aquele ali. Começou com aquele. Com aquele ali, o salário mínimo. Aí eu achei de criar o salário de deputado, que é esse aqui, que é o maior chapéu do mundo. Ah, esse aqui é o salário de deputado, você vê? Olha que pouca vergonha esse país, hein? Mas vem cá, por isso que você tá meio desbotado, você tá meio branquelo, porque sol você não toma. O Ministério da Saúde veste, toma sol dá câncer de pele. Toma chuva, fica resfriado, então se protege aqui do meu lado. Olha só. Então não pode tomar sol, então vamos se proteger, né? Bom, quero que você fale o seguinte, quanto tempo demorou pra fazer? Você que fez ou foi alguém? Eu fiz. Eu sou Vanderlei, Santos Silva, aqui em Léo, conhecido como Vanderlei Chapelão. Sou artesão, venho da descendente de artesãos. Meu tio era artesão, meu pai é artesão, minha mãe é artesão. Então eu me envolvi com o artesanato e acabei criando essa obra de arte aqui em Léo, que é a recepção para nossos turistas. Agora vamos fazer o teste aqui. Será que eu aguento 50, quanto? 30 quilos? Mais ou menos seus 30 quilos, 25 a 30 quilos sem o vento, com o vento é para 50. Será que eu encaro? Hein, Vanderlei? Não quebra o pescoço, não? Não, não, não. Dá até para jogar capoeira se você quiser, jogar, dançar um reguezinho, forró. Reguezinho? Vai um reguezinho? Vai um reguezinho? Põe um reggae aí para ele. Legal, que bacana. Bom, o teste final, vai, vou pôr aí, põe na minha cabeça aí, seja o que Deus quiser. Vem aqui, Luísa, você quer, Luísa? Quer, Júlia? Se não melhorar, a pior também não fica. Vem, Luísa, vem cá, Luísa. Vamos lá, Luísa, e aí, você acha que eu ponho chapéu ou não? Segura aí, Luísa, pro seu pai, por favor. Ajuda aí, ajuda aí. Nossa Senhora, me ajuda aí. Tá no buraco? Ok. Gente do céu! Segura aí, Luísa, repõe. Olha a Cidade Viva aí, Léo! Olha aí, Luísa! Cidade Viva aí, Léo! Agora, vou falar um negócio. Se bater um vento aqui, bicho, ninguém segura. Cidade Viva, fica ligado que o programa tá bom demais. Visite Ilhéus, venha ver o chapéu maior do mundo, feito no meio Bahia Brasil. Olha só, o Coquinho tá aqui em Ilhéus e já tinha visto. Você já tinha visto a cocada? É cocada de cacau? É, cocada de cacau. Chocolate, mas daquele chocolate especial, né? Ela vai abrir um cacau aqui pra nós. Nós estamos aqui no centrinho, na igreja aqui. É, na catedral, não é? Em frente ao Vesúvio. Se mastigar, ela vai amargar, porque por dentro tem amêndoa que faz o chocolate, ela amarga. Agora por dentro é bem docinho. Olha a perfeição, olha a perfeição, olha Deus no caminho de tudo. Não é, mas é verdade. Essa aqui é o que ela falou. Ela não foi clonada, ela é clonada. É clonada, clonada no... Resistente? Não morde, só chupa. Só chupa. Não, só se morder, o que acontece? Morder amarga, porque por dentro tem amêndoa que faz o chocolate. Vamos chupar o cacau, ó. Você pensa que o cacau é cor de chocolate, né? Aqui, ó. E depois de chupar, ele já serve pra cortar. Como é que pode uma fruta azedinha, bem azedinha, dar aquele gosto diferente que a gente conhece, né? Maravilhoso, é isso aí. E você é daqui também, claro, né? Como é que é? Quem que faz essas cocadas? Minha mãe. Minha mãe que faz. Uhum. E aí a fórmula secreta? É, secreta. Muito bem. Quando vier a Ilhéus, então, experimente, ó, a cocada de cacau. Muito bem. Parabéns, é isso aí.
bem, estamos aqui, olha só, no calçadão. É um calçadão em Ilhéus. A gente percebe uma tentativa realmente da conservação das construções, não é? Da época do cacau, algumas construções antigas, mas infelizmente a lei da cidade limpa ainda não passou por aqui. Olha só a briga, não é? Que fica os letreiros das lojas, né? Os displays aí, os totens, as fachadas com a bela arquitetura antiga, não é? Acho que do século XIX, 1800 e pouco. Agora, fica aí uma dica, quem sabe o prefeito de Ilhéus está ouvindo a Câmara dos Vereadores. Se vocês implantarem aqui a lei de cidade limpa, isso aqui vai ficar muito melhor do que já é. Porque é gostoso, é agradável, é uma cidade pequena, atrai os turistas, não é? Nós somos muito bem recebidos aqui, realmente o pessoal está de parabéns. Vírgula, é só tirar essas fachadas aqui que realmente isso aqui vai ficar muito melhor. Tá aí, Ilhéus, no programa Cidade Viva, e o nosso grupo está por aí, hein? Tem gente espalhada para tudo quanto é lado. Mas agora nós vamos ver a Casa de Cultura Jorge Amado. Claro, aqui Jorge Amado se inspirou para escrever uma das suas obras mais famosas, que é Gabriela, Cravo e Canela. E daqui a pouco o Vesúvio, hein? Vou comer aquele quibe lá, ó. Quibe, nota 10, quibe do Nassif do Vesúvio. Priscila Tavares, aqui da casa de Jorge Amado, em Ilhéus. Estou aqui para apresentar um pouco da casa dele para vocês. Bom, esse aqui era o quarto do Jorge e dos dois irmãos. Ele dividia o quarto com os dois irmãos e também não era tão grande como esse. Na época que ele morou aqui, os quartos não costumavam ser tão compridos. Então havia uma divisão na metade do cômodo, formando dois ambientes. Essa divisão foi retirada com a vinda da Faculdade de Direito, que funcionou aqui nessa casa, na década de 60. Quando Jorge morou aqui, não existia um prédio que fica bem aqui na frente da casa. Então a vista, tanto daqui desse quarto, como do escritório, davam diretamente para o porto da cidade de Ilhéus, que ficava localizado na Baía do Pontal. Desse lado, nós temos expostas as edições nacionais do escritor. A primeira delas, O País do Carnaval, escrito no escritório da casa e editado no Rio de Janeiro. A segunda, Suor, seguido de Cacau. Desse lado, nós temos expostas as edições internacionais do escritor. E logo à direita, os 49 idiomas os quais as obras de Jorge Amado foram traduzidas. Só o livro Gabriela, Cravo e Canela teve 33 edições internacionais oficiais. E esse número ainda pode ser mudado porque a contagem foi feita há 4 anos e ainda hoje as obras de Jorge Amado são muito procuradas, inclusive aqui na casa. Tanto é que o escritor só perde para Paulo Coelho nesse quesito. Mais à frente do cômodo, nós temos expostas obras de autores regionais que foram parceiros do Jorge em algumas publicações. E desse lado, os orixás, representados através de estatuetas feitas em cerâmica por um artista, assim como Jorge, de Itabuna. O artista chama-se Osmundo Teixeira e é muito conhecido na região por utilizar a questão da religiosidade nas suas obras. Esse era um fator também muito presente não só na literatura de Jorge Amado, mas também na sua vida pessoal. Tanto é que Jorge se dizia filho de Oxóssi e por isso este está em destaque, que é a divindade da fartura e no sincretismo aqui em Ilhéus é o próprio São Jorge. Iemanjá, também já muito conhecida através de obras de outros escritores, foi utilizada como personagem marcante do livro Mar Morto de Jorge Amado. Mas de alguma forma, em algum momento, todos os orixás foram citados nas suas obras. We'll be right back.
estou aqui na sacada da casa, onde temos uma vista da Catedral de São Sebastião aqui de Ilhéus. Muito obrigada, pessoal do Cidade Viva, pela visita aqui à casa. Espero que tenham gostado do programa. Venham nos visitar aqui na Fundação Casa de Jorge Amado em Ilhéus, na Bahia. Aqui num patrimônio brasileiro em Ilhéus, chamado Vesúvio, ao lado do Guido, que é o atual proprietário. Mas o Guido, você pode contar para eles há quanto tempo existe o Vesúvio e por que, que ele é tão famoso? Foi fundado por italianos, é isso, Guido? Foi fundado por dois italianos, em homenagem à sua terra natal, Nápoles, onde tinha o vulcão Vesúvio. E aqui eles ficaram por pouco tempo, porque um deles teve problema de saúde. E depois eles venderam para o espanhol, para um português, mais ou menos na década de 30 para 40, esse bar foi vendido para um libanês de nome Maron, e ele aqui viveu com sua família durante muitos anos, na qual Jorge Amado, morando aqui ao lado, se inspirou para fazer o romance de Gabriela Cravo Cornella, que é um romance, não é uma biografia, é um romance, é ficção. E esse romance foi o romance mais divulgado no mundo inteiro de Jorge Amado. Editado em 108 países, com 35 idiomas. Foi novela por duas vezes da Globo, primeira novela passada em Portugal, e ainda filme Hollywood com Marcelo Mastroianni e a nossa querida Sônia Braga. E o Vesúvio está com 104 anos, vai fazer esse ano, 104 anos. 104 anos? Um dos mais antigos do Brasil? Em atividade? O terceiro bar mais antigo do Brasil em atividade. Né? O primeiro mais antigo é em Recife, a Família Leite, lá no centro da cidade, no centro histórico. Você deve conhecer o centro histórico da cidade de Recife, tem o restaurante Leite, que é o mais antigo do país. Depois a famosa Confeitaria Colombo, no Rio de Janeiro. E em seguida nosso bar Vesúvio, que vai fazer 104 anos. Uma criança. Olha só, quer dizer, fundado por italiano e depois nas mãos de um libanês. E adivinha o que aconteceu? Um dos pratos mais famosos aqui do Vesúvio é o quibe. É o quibe do Nasib, não é? Sim. Sim, é o famoso quibe da casa aqui do Vesúvio, em função da tradição libanesa dos marões. Mas nós temos aqui também as tradicionais comidas brasileiras, ou dizer assim, regionais, baianas, né, com as muquecas famosas, mas o carro-chefe não deixa de ser o quibe, acompanhado de um chope bem gelado. Muito bem, é isso que nós vamos fazer agora. Sabe o que nós pedimos permissão? Ele autorizou? Nós vamos mostrar um momento para dar água na boca para vocês, a hora que o quibe vai para a panela, o quibe frito, fresquinho, nós vamos mostrar para vocês. Dá só uma olhada. Abrir assim, bonitão, ó, o quibe aqui do... Ó, o quibe do Vesúvio, pra gente abocanhar. Mas antes, detalhe. Quer ver? Dá pra imaginar? Suco de cacau. Tá vendo? Ao Vesúvio, perguntando para o Jorge Amado se a Bahia continua linda. Com certeza ele diria que sim, pensativo, se inspirando para o seu próximo romance. Grande Jorge Amado.